Tá bonita a noite? Boa noite a todos. Boa noite para um lado, boa noite para o outro.
Só descansa mesmo.
por ser de lá, do sertão lá do Cerrado.
Parece que é ser artista também, deixa eu ver. Nossa, é...
quero ser artista. Sim. É uma missão, né? É, então. Todos os braços da tua mão.
chamar o Jarbas Paris, que tocou muito tempo com aquele que foi seu amigo, muito importante músico brasileiro, que foi o Jarbas do Pandeiro. Né? Então, chamar o Jarbas e a sua turma para a gente fazer uma homenagem, depois daqui a pouco o Dominguinhos volta para participar da homenagem ao Jarbas do Pandeiro. Obrigado, Dominguinhos, por enquanto. Não.